atrás do negócio. Então eu vou hoje declaro marido. Não. Fala mais, fala mais. Marido. Ai, ai. Tudo bom, tudo bom. Marido. E marido. Eu sou mulher. E marido. Eu sou mulher. Eu sou mulher. Eu sou mulher. Eu vou declaro marido. Marido. Ai, ai, ai. Marido. Presta atenção. Ai, ai, ai. Vocês. Daqui a pouco vão ter o papel principal. Beijo! Não, não, não! Pode beijar na boca, né? Já pode, não.